Olá, bom dia, professores, bom dia, professoras, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá para mais uma TPC, mais uma formação, mais um encontro nosso daqui da Educação Especial pela Diretoria de Ensino de Mauá. É um prazer recebê-los. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre deficiência física. Fiz uma parceria com a professora Juliana, da Escola Maria Expedita, e que seja uma boa formação a todos nós. Vamos lá? Então, Diretoria de Ensino, Região Mauá, Núcleo Pedagógico, CNPq Alexandra Farias, professor convidado Juliana Maria Jacinto. Ela é especialista em deficiência física. Na pauta de hoje, nós vamos abordar, vamos entender um pouquinho sobre o que é deficiência física, classificar a deficiência física, a vivência, a experiência que a professora Juliana tem com seus alunos em sala de recursos e a bibliografia. Deficiência física, ela está no decreto 3.298 de 99 da legislação brasileira. Encontramos o conceito de deficiência física conforme no artigo 3, para efeitos deste decreto, considera-se 1. Deficiência, toda perda ou anormalidade de uma estrutura ou função psicológica, fisiológica ou anatômica que gera incapacidade para o desempenho de atividades dentro do padrão considerado normal para o ser humano. Deficiência física, alteração completa ou parcial de um ou mais segmentos do corpo, acarretando paraplegia, membros, paralisia cerebral, membros com deformidades congênitas ou adquirida, exceto as deformidades estéticas, as que não foram dificuldades para o desempenho de funções. O termo deficiência física para o MEC, ele se refere ao comprometimento do aparelho locomotor, que compromete o sistema nervoso e o sistema muscular. As doenças ou lesões que afetam qualquer um desses sistemas isoladamente ou em conjunto podem produzir quadros de limitações físicas de grau e gravidade variáveis, segundo os segmentos corporais afetados ao tipo de lesão ocorrida. O sistema nervoso, ele é dividido em duas partes: o sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico. O sistema nervoso, ele compreende de um conjunto de estruturas, tais como o cérebro, o cerebelo, o tronco cerebral, nervos, medula, formadas por neurônios. A programação das atividades corpóreas realizadas no sistema nervoso central é levada para a periférica, por intermédio dos neurônios do sistema nervoso periférico. Por exemplo, vamos dar um exemplo simples, básico: beber água. O sistema nervoso central programa o movimento de se dirigir até o bebedouro, de apertar o botão, de beber água. Essa programação faz com que os músculos do corpo reajam e a ação seja realizada. É o que chamamos de comportamento motor. Ainda, quando se bebe a água e se sente o prazer do sabor gelado, por exemplo, essa sensação é conduzida do sistema nervoso periférico para o central, e essa condução se dá o nome de sensação. A sensação, ela pode ser considerada como transmissão dos impulsos nervosos da periférica para o sistema nervoso central. Podemos dizer que dois tipos importantes de transmissão nervosas: a motora, que transmite impulsos de movimento, e a sensorial,
e transmite as sensações para o sistema nervoso central. O sistema nervoso central e periférico possui importantes funções na manutenção da vida no comportamento. Ele é responsável por coordenar várias funções importantes que nos mantêm vivos, tais como perceber experiências sensoriais, os nossos órgãos do sentido, que é a visão, a audição, o paladar, o olfato e o tato. Processá-las, armazená-las e tomar atitude de decisões, o que, à última instância, se configura no comportamento. Piaget afirma que a inteligência ela se constrói mediante a troca entre o organismo e o meio, mecanismos pela qual se dá a formação das estruturas cognitivas. O organismo, com sua bagagem hereditária em contato com o meio, perturba-se, desequilibra-se. Para superar esse desequilíbrio e se adaptar, constrói novos esquemas. Dessa maneira, as ações da criança sobre o meio, fazer as coisas, brincar e resolver problemas, podem produzir formas de conhecer e pensar mais complexas, combinando e criando novos esquemas, possibilitando as novas formas de fazer, compreender e interpretar o mundo que a cerca. Aqui está um esquema básico de como o sistema nervoso se organiza. Ele tem uma experiência sensorial, ele processa essa informação e, nesse momento, ele começa a emissão de comportamentos. Aqui para vocês eu trouxe algumas nomenclaturas que são utilizadas no quadro de deficiência física. Por exemplo, quando nós dissermos que uma pessoa é paraplégia, ela tem paraplegia, quer dizer, ela tem a lesão das duas pernas. Quando dissermos que um indivíduo ele tem tetraplegia, ele tem um comprometimento dos membros superiores e os inferiores. Monoplegia, comprometimento de uma extremidade. A diplegia, comprometimento maior dos membros inferiores do que os superiores. Triplegia, comprometimento de três extremidades. E a hemiplegia, comprometimento de um hemicorpo, esquerdo ou direito. Aqui eu trago para vocês uma ideia de como a gente pode trabalhar com esse aluno em linhas gerais, porque assim, a professora Juliana, que vai entrar daqui a pouco, é uma especialista, mas nós que trabalhamos, nós temos professores aqui, intérpretes de Libras, professores de DI, os demais profissionais envolvidos, precisa pelo menos conhecer um pouco do que é a deficiência física, entender um pouco de como isso acontece e o que fazer. O que fazer quanto ao aluno? Os cuidados para os alunos com deficiência física são os mesmos oferecidos a todos os alunos, acrescidos das necessidades específicas de cada caso. O aluno com deficiência física deve ter uma vida tão normal quanto possível, participando de atividades comuns no ambiente escolar e familiar, festas, reuniões, passeios, excursões. Nós vamos falar novamente das especificidades. Se ele está em cadeira de rodas, o que eu posso fazer para deixá-lo mais próximo dos demais alunos, das reuniões, dos passeios? Ele tem que ter uma vida ativa, sim, ele não tem que ser excluído. Ele usa uma muleta, ele usa uma cadeira de rodas? Sim, mas eu preciso deixá-lo mais próximo dos demais adolescentes, da escola, dos demais da escola, para que ele tenha uma vida mais normal possível, se é que existe uma vida normal, né, gente?
Deve ser auxiliado, quando necessário, sem superproteção, com estímulo à sua independência e ao desenvolvimento de suas potencialidades. Muitas das dificuldades escolares apresentadas por esses alunos são consequência de falta de vivência, decorrente da sua limitação física. Por isso, eles devem ter, sempre que possível, atividades que permitam a observação do ambiente, a participação em brincadeiras. Alunos devem ser estimulados para a realização de trabalhos escolares e de atividades. É sempre aumentar o grau de dificuldade, sempre inserindo o aluno em todas as atividades escolares. Quanto ao professor, o professor que atua nesse contexto, ele deve ser criativo nas várias situações de classe e facilitador da aprendizagem, podendo fazer observações sobre evolução para reavaliar. E, se necessário, alterar as atividades pedagógicas. A independência do aluno deve ser constantemente estimulada nas atividades da vida diária, e ele deve ter a chance de realizar sozinho o maior número de atividades possíveis. Um lembrete: se por acaso, professor, você também tenha um aluno que ele é cadeirante, sempre procurar sentar-se para falar com esse aluno cadeirante, manter sempre a mesma linha dos olhos, isso é muito importante. Nunca falar atrás da cadeira de rodas, que ele não possa ver você. Bom, vou parando por aqui, e agora é com grande prazer que eu passo a palavra para você, Juliana, e vamos ver como é a experiência da professora Juliana na sua sala de aula com os seus alunos. Ela desenvolveu um trabalho maravilhoso, né? Nós estamos voltando de pandemia, então algumas atividades ela fez nesse mundo remoto, como todos nós trabalhamos no remoto. Mais um trabalho que ela faz com excelência. É com você, Juliana. Eu sou a professora Juliana Maria Jacinto. Trabalho na Escola Estadual Maria Expedita Silva. Sou formada em Pedagogia Plena. Tenho a pós-graduação da Pedagogia Hospitalar e tenho a pós-graduação de Inclusão e a pós-graduação de Deficiente Físico. É um prazer estar com vocês nesse APPC de hoje, professores. Obrigada, já em antemão, agradecer a nossa PCNOP Alexandra, muito obrigado. E a nossa PCNOP também, a Ana Luísa, muito obrigada pelo convite. Hoje vim aqui falar para vocês sobre a deficiência física. O que é a deficiência física? A deficiência física, ela é uma paralisia cerebral que a criança sofre ao decorrer do seu nascimento. Como também pode acontecer no decorrer da sua vida diária, né? Trabalho com alunos cadeirantes que têm hidrocefalia, são muito debilitados, mas porém com cognitivo preservado. Tenho alunos também que têm uma deficiência física, uma deficiência física motora, perdão, né, que tenham afetado os membros inferiores, como as mãos, as pernas, os pés, e vem com o decorrer apresentando o seu cognitivo bem prejudicado. Meu trabalho em sala de aula com os meus alunos é trabalho, são coisas simples do nosso dia a dia. Abrir uma garrafa, fazer um carinho, né? Identificar letras, números, cores. São atividades motoras e estímulos, né, diário com que eu trabalho com os meus alunos. A cada dia que passa é um desafio. É um desafio e é um aprendizado para mim como professora, né? A gente vem caminhando, porque a gente sabe que a nossa luta continua, né? Mas
eu tenho conseguido realizar ótimo trabalho com os meus alunos. Durante esses 3 anos, quando chegou a pandemia, eu me vi um pouco assustada. Fiquei assustada porque eu não sabia como trabalhar com os meus alunos remotamente. Foi um desafio muito grande, muito grande. Mas, né, eu fui percebendo que são coisas, atividades do dia a dia. Então, comecei a produzir vídeos com coisas simples. Uma pesca com tampinha de garrafa. Para nós, professores, para vocês, professores, é uma coisa tão simples, trabalho com pinça. Mas, na educação especial, na área do deficiente físico, isso para ele é um grande desafio. Porque a maioria dos meus alunos, eles chegam com essa dificuldade que não foi trabalhado na época da educação infantil deles, né? Então, são trabalhos de estilos, de pinça, gosto muito de trabalhar com cores. São trabalhos simples. Aí, durante essa pandemia, eu me vi, assim, bem perdida. Aí, começou a surgir várias ideias, eu comecei a produzir vários vídeos para os meus alunos. E a minha coordenadora aqui da minha escola, sabe, gostou muito do trabalho que eu realizei com eles. Foi muito gratificante. Eu fazia também muita chamada de vídeo, porque, queira ou não, eles sentem a falta, né? Eu posso dizer que os meus alunos, eles são muito apegados a mim e eu também muito apegados a eles, né? Coisa assim, de alma. Então, aí eu falei assim, ah, o que eu vou fazer? Uma chamada de vídeo, que assim, era uma atividade para mim saber, tipo, como é que tá meu aluno, perguntava como é que tá. E assim, gente, eu vi em cada sorriso, em cada olhar, a gratificação quando eu fazia e realizava essas ligações para os meus alunos. As famílias amaram, eles então, gente, vocês não têm noção. Foi uma coisa maravilhosa, sabe? E assim, o trabalho na deficiência física não é um trabalho que a criança vai entrar na minha sala hoje e daqui em 2 semanas ele vai atingir os objetivos, ele vai sair lendo, escrevendo. Não! O trabalho na sala de recursos com deficiente físico é um trabalho de formiguinha, que eu chamo. É um trabalho muito árduo, é um trabalho muito minucioso. E assim, eu como especialista, eu faço as visitas em sala regular dos meus alunos e eu vejo que assim, a dificuldade do professor regular na sala com 32 alunos e mais um cadeirante, não é fácil, nada fácil. Eu tenho a sorte que a nossa escola, Maria Expedita Silva, ela é uma escola perfeita. Nós temos rampa, banheiros adaptados, a gente tem uma adaptação no prédio perfeito. E assim, nas salas de aula, vocês professores, eu acho que assim, não é fácil trabalhar com um cadeirante ou deficiente físico. Ainda mais quando o intelecto dele é muito prejudicado. Eu acho que vocês se sentem perdidos em relação à adaptação de atividade. Mas assim, não se sintam perdidos, porque dá para vocês trabalharem infinitas atividades com essas crianças. Muitas delas não reconhecem cor, não reconhecem as formas geométricas, o alfabeto, os números. Então assim, eu sei que é difícil para o professor de sala regular trabalhar, ter um aluno deficiente físico na sala. Mas a gente tem muitas, muitas possibilidades,
muito material que dá para adaptar em sala de aula regular para trabalhar com essas crianças. Então, assim, às vezes você, professor, tá aí, mas ai, não sei o que eu vou fazer com fulano, cadeirante. Vamos começar com atividades da educação básica, da educação infantil. Você, bem direto. Vamos trabalhar cores, números de 1 a 10, formas geométricas, trabalho de pinça, gente, é muito fácil. São coisas que a gente encontra hoje em dia na internet para poder estar trabalhando e desenvolvendo com o nosso aluno. Tem aluno que não tem um trabalho de pinça, tipo, de pegar num pregador de roupa. Trabalho de pinça é pegar num lápis. Então, assim, nós temos infinitas possibilidades de estar proporcionando para o nosso aluno hoje em dia. Não é fácil? Não. Mas é possível. A gente consegue. Porque o trabalho da deficiência física é um trabalho que eu tenho que andar ali com o professor de sala regular, junto com a coordenação, com a direção. A gente está sempre caminhando junto para atender o objetivo, né, do ensino aprendizado daquele aluno com deficiência física. Bom, as atividades que eu trabalho com eles: sucata, cartazes, pontilhado. Dá para trabalhar com o aluno com deficiência física na sala regular, sim, com pontilhado é maravilhoso. Jogos de encaixe, jogos, brincadeiras. Eu sou um tipo de professora que eu visto a camisa da deficiência física. Aqui na Escola Maria Expedita, uns 2 anos atrás, tivemos um passeio para o zoológico e eu conversei com a diretora e eu pedi, eu falei, não, acho que a minha turma tem o direito de ir. Ah, é cadeira? É, mas assim, e eu assim, gente, consegui levar minha turma para o zoológico, foi maravilhoso. Então, assim, nós temos infinitas possibilidades, basta a gente correr atrás, pesquisar. Porque do mesmo jeito que um professor da sala regular vive pesquisando, procurando, eu, como professora de deficiente físico, todo dia eu tô procurando, eu tô estudando, procurando atividades que dá para mim trabalhar, adaptar pro meu aluno, né, com a deficiência física. Deixa eu ver mais alguma coisa, mas sim, eu acho que eu já falei de tudo um pouco, né? E assim, eu tô à disposição, né, da DE de Mauá, da Escola Maria Expedita sempre, para poder, né, tá ajudando vocês, professores de sala regular. Porque eu sei que o nosso trabalho é um trabalho muito árduo, um trabalho muito rico, né? E eu amo o que eu faço. Gente, olha, eu amo. Sabe, eu não tenho palavras para falar. Eu até brinco, né, aqui na escola, que são meus filhos. Porque eu sou aquela professora, assim, tipo, de vestir a camisa e vamos lá, vamos fazer. Então, o que eu posso fazer para os meus alunos, eu faço mesmo. Tá? Obrigada, você, professor, Aspecina Pes, muito obrigado por essa oportunidade, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Foi uma explicação simples, né? Mas eu acho que deu para entender. Muito obrigada a todos e a todas. E precisar de alguma coisa, eu, professora Juliana, estou à plena disposição. Tchau, tchau. Nós veremos a seguir alguns trabalhos realizados pela professora Juliana. Olá, turminha!
Bom dia, tudo bem com vocês? A Proju continua morrendo de saudade de cada um de vocês. E a nossa atividade de hoje é uma atividade muito simples. Vamos precisar de 2 potes da mamãe, de plástico mesmo, e uma esponja, isso mesmo, uma esponja, uma buchinha, ok? E hoje nós vamos tratar trabalhando a nossa coordenação motora fina. Vamos estar trabalhando a força também de nossas mãos. Essa é uma atividade muito simples. E também aqui nessa atividade, a gente também vai estar trabalhando a textura desse objeto, que é a esponja, que tem um lado áspero e um lado macio. Bom, a atividade de hoje vai se realizar da seguinte forma. Vocês vão com um potinho com água e a esponja é da mamãe e um pote vazio. Vocês vão mergulhar, olha só como a Proju está fazendo. Está mergulhando a esponja na água e aqui vou transferir para o outro pote apertando. Olha, vamos lá, galerinha, ó. Aqui a gente vai sugar a água, ó, peguei bastante água com a esponja e aqui nesse outro pote eu vou estar apertando. E aqui a gente está trabalhando muito o movimento das nossas mãos, a nossa força e também o lado da textura. Porque o lado amarelo aqui, ó, como vocês podem ver, é um lado macio. Já o lado verde é um lado mais áspero. E aí, ó, vocês vão trabalhar e exercitar um músculo das mãos. Essa atividade tá muito fácil e muito divertida. Olha só. Ó, não esquece que essa atividade eu quero que o papai e a mamãe façam uma filmagem bem legal e depois passa pra Proju essa filmagem de vocês realizando essa atividade. Como vocês podem ver, é uma atividade simples que a gente está trabalhando a nossa coordenação motora fina, a textura e também a força das mãos. Tchau, pessoal! Espero vocês, hein? Cada um. Quero ver quem é que vai encher o pote aqui com bastante água. Fica com Deus, se cuidem, um forte abraço. Beijo, tchau, tchau! Bom dia, famílias! Bom dia, aluno! Bom dia, mamãe. Bom dia, papai. A nossa atividade de hoje, vamos chamar ela de pesca livre. Pesca livre? Isso mesmo, pro Juliana. Pesca livre. Nós vamos precisar de um pote da mamãe com água e tampinhas de garrafa, o que vocês tiverem, qualquer tipo de objeto. E um outro pote vazio, isso mesmo. E vamos precisar também de um pregador da mamãe. Nessa atividade, estaremos trabalhando a coordenação motora fina do seu filho e da sua filha. Então, com um pregador em mãos, o aluno vai ter que pescar essas tampinhas aqui. Então, ele vai ter que abrir o pregador e pescar a tampinha e colocar no outro pote. É uma atividade simples, mas é uma atividade com um grande significado para a coordenação motora e o desenvolvimento futuro do filho de vocês. É uma atividade legal. Olha lá, gente. E aí, aos poucos, o aluno vai fazendo a pesca com as tampinhas, seja elas de garrafa, qualquer tampinha que o papai e a mamãe tiver em casa. E aí, gostaram da atividade? Espero que tenham gostado. E se quiserem continuar a atividade como a Proju, vamos pescar cada tampinha aqui, ó, e voltar ela para a água novamente. Olha só que atividade legal e divertida. Ajudando e auxiliando na coordenação motora e no desenvolvimento futuro de cada um do filho de vocês. Espero que estejam todos bem, fique com Deus e papai, mamãe, não esqueça de fazer um lindo vídeo do seu filho e da sua filha realizando essa atividade. Fiquem todos com Deus, um beijo e tenham uma excelente semana. Tchau!
Aguardando cada um de vocês, hein? Monta um look bem legal e manda para a professora Juliana. E salve, São João! A criança com deficiência física, eles gostam muito do lúdico, do brincar. Então, assim, eu trago esses fantoches para a sala de aula com histórias rotineiras do dia a dia. Eu gosto de contar história antes de começar a dar a minha aula. Então, aí eu produzi esses fantoches. Tem o sítio do Pica-Pau Amarelo, tem a Cuca, tem bruxa, fada, príncipes e princesas. Do jeito que qualquer criança com ou sem deficiência gosta de ouvir uma história. Tudo muito ilustre, coisas simples que dá pra gente, com material que a gente tem em casa. Eu usei colher de pau e TNT, materiais simples. Por isso que eu falo que o trabalho com crianças deficientes, seja elas qual for, às vezes eu acho que a sociedade rotula de um jeito que é difícil de trabalhar, uma criança difícil de lidar. Mas eu, professora Juliana, em sala de aula, eu vejo que não é difícil. É porque, às vezes, nós temos que, assim, parar e pensar que nós temos materiais ricos de sucata, coisas fáceis, que dá para a gente criar várias ideias. É só usar a criatividade. Estou apresentando para vocês esse fantoche que são utilizados aqui na escola e com materiais fáceis e úteis. Espero que vocês tenham gostado, ok? Este livro sensorial, né? É um livro produzido por... Esse não foi produzido por mim, né? Já comprei pronto. Mas a gente acha muitos professores, né? Que conseguem fazer artes maravilhosas. Aqui temos a letra do alfabeto. São todas as imagens, gente, são móveis, tá? Mas a gente acha muitos professores, né? E conseguem fazer artes maravilhosas. Aqui temos a letra do alfabeto. São todas as imagens, gente, são móveis, tá? Dá pra tirar as letrinhas, as imagens. A parte do sapinho, é só levantar a boquinha. A gente pode ensinar a criança a parte da higiene bucal, que é muito importante também, porque muitas crianças... com a deficiência motora, quase não escovam os dentes. A maioria dos dentes são cheios de cárie, quebrados, né? Fora aqueles... Né? E também temos a parte da nossa árvore, né? Com maçãzinha, que também está na parte da matemática ali, ajuda na contagem de 1 a 5, como vocês estão vendo aí na imagem. Temos a parte do jogo da velha também. É muito gostoso, muito interessante. Ali a gente está trabalhando a matemática, a atenção, a concentração. É um jogo muito gostoso e é uma dica que eu dou para os professores de matemática. Também temos a parte do pente, né, que, como eu falei, a autoestima ali, com espelho, a criança... A gente incentivar a pentear o cabelo, se arrumar, eu gosto de produzir os meus alunos, sabe? Colocar xuxinha no cabelo. Tem uns que chegam sem pentear o cabelo. Então, assim, é um trabalho voltado para o autoconhecimento de si próprio. Então, são atividades, assim, que para nós, professores... É simples, mas para a criança com a deficiência física é muito importante. Como vocês podem ver, eu também trabalho com o tato, né? Essas areias amarelas e laranjas, um sotaque de cor. Quando eu trabalho com areia, com os meus alunos em sala de aula, eu percebo eles mais calmos. Eles gostam de passar a mão, esfregar no pé. Então, assim, aquele dia que eu falo para minha criança, vem limpa e volta daquele jeito, né? Mas é uma atividade gostosa. E essa areia, gente, a gente acha em casa de pesca, muito fácil. Esses chocalhos, vocês podem ver, é uma coisa simples, né? Que tem vários sons. Eu usei arroz, feijão, depois arroz com feijão. É uma coisa simples, gostosa e
para criança com qualquer tipo de deficiência, é muito divertido para eles. Eles adoram brincar com sucata. Agora tem essa atividade de pescaria, atividade de pinça, maravilhosa. Aí vocês podem ver que tem até a varinha de pescar. Mas se o professor não tiver a varinha de pescar, ele pode também estar trabalhando com um pregador. Eu utilizei uma caixa de ovos, pintei de azul. Os peixinhos eu já tinha, mas é fácil também do professor estar produzindo os peixinhos e trabalhar. É uma atividade muito divertida essa. De encaixe, quem nunca brincou com jogos de encaixe? Essa atividade de jogos de encaixe, ela tem N objetivos, N possibilidades. Porque aí nós trabalhamos as cores, amarelo, azul, vermelho, pequeno, médio, grande. E assim, a criança com a deficiência física, ela tem dificuldade, né, de encaixar. Porque para eles é muito difícil. Mas assim, com muita dedicação, com muito esforço. Não é uma atividade que eu vou começar hoje e hoje mesmo ele vai encaixar. Em alguns que sim, mas a maioria não. Então, é uma atividade que você consegue realizar em sala regular mesmo, tá? E essa atividade acaba durando 2, 3, 4 aulas, né? Que o professor de sala regular tem com aquele aluno. É uma atividade maravilhosa, porque depois que a criança consegue encaixar, eu peço para ela desencaixar. Então, é uma atividade que assim, é enriquecedora, essa atividade. E o professor, nossa, ele tem assim, N possibilidades de trabalhar em sala regular também essa atividade. Aqui, né, na nossa sala, nós temos brinquedos diversificados. Carrinhos, bonecas, petecas, bolas, tudo que vocês podem ver. Essas atividades, eu gosto muito de trabalhar, eu monto na mesa uma pista com aquelas fitas dupla fácil, né, vocês podem montar uma pista ou na mesa, ou até mesmo no chão, e pedir para a criança passar com um carrinho numa pista. Gente, essa atividade é maravilhosa. Você vai estar trabalhando a coordenação motora, coordenação fino-grossa. Também dá para você trabalhar tempo, espaço, lateralidade. É uma atividade muito gostosa de se fazer. Dá para fazer também, viu? Em sala regular, o professor pega lá a fita crepe dele, faz monta uma pista na mesa mesmo do aluno, uma pista pequena, e dá um carrinho, já é uma atividade, ok? A cadeira de roda faz parte, né, da sala para deficientes físicos. Eu recebo algumas crianças que, ao decorrer da vida deles, a paralisia cerebral que ele teve ao nascer, ele passa a ser cadeirante. Né? A criança chega para mim andando, brincando, pulando, mas com o decorrer dos anos, essa criança acaba fazendo uso de cadeira de roda. Então, é um elemento chave que eu tenho dentro da minha sala, né, de recursos, como vocês podem ver também aí o andador, para crianças que estão no processo de andar mesmo, né, e eu também já tenho crianças que nunca andaram e agora tá tendo uma evolução, então é a hora que a gente começa a oferecer o andador dentro da sala de recursos. A maca. A maca é usado com crianças bem debilitadas, aquelas que têm uma debilitação muito grande na parte de todo o corpo. Então, eu coloco a criança na maca, deito ela, porque ali é um momento para ela relaxar, coloco uma música, faço uma massagem. Então, a maca também é um elemento chave dentro da sala para deficientes físicos. O bambolê na sala de aula, eu utilizo com crianças que são menos debilitadas com a paralisia cerebral. Então, ali a gente trabalha as cores, a coordenação motora, que o bambolê traz, proporciona para a gente brincadeiras divertidas e maravilhosas. São brincadeiras simples, mas para a criança com a deficiência física, ela tem muita dificuldade. E dá para fazer também circuitos, né, com a criança, tem N possibilidades. A lousa. Como vocês podem estar vendo aí, a minha lousa, a lousa de uma sala normal. Eu gosto de deixar o alfabeto, números de 1 a 9. A minha sala é muito lúdica. Eu gosto disso. Eu acho que todas as salas têm que salas de educação especial têm que ser lúdicas. É óbvio, claro, na minha sala ainda falta alguns equipamentos, né, tecnológicos, que ainda não temos, notebook, não temos um computador, não temos impressora, mas eu, né, professora Juliana, eu trabalho dentro das minhas possibilidades. O que eu tenho dentro da minha sala de aula, eu consigo trabalhar com o meu aluno. E é claro, assim que chegar a parte tecnológica, vai ficar bem mais assim, multifuncional, né? Vai ser uma sala bem mais tecnológica, com muito mais recursos. Espero que todos tenham gostado, tá bom? Forte abraço para todos vocês e sempre estarei aqui, estou à disposição de todos. Na sala de recurso com crianças com deficiência física,
É importante termos um espelho. Um espelho para quê, professora Juliana? Para ele se enxergar, para ele reconhecer as partes do corpo e saber que mesmo ele estando numa cadeira de roda, ou mesmo ele tendo alguma paralisia na parte do seu corpo, ele é uma criança comum, é um ser especial. E a gente, assim, eu trabalho muito com essa palavra com os meus alunos, que eles são capazes de realizar, que eles são maravilhosos, eles são perfeitos e que nada vai atrapalhar o desenvolvimento deles. Então, assim, eu acho que o espelho é muito importante, né? Eu gostaria, claro, que a minha sala inteira fosse toda espelhada, mas, por enquanto, nós só temos esse espelho, mas já está ótimo, tá bom? Então, assim, eu acho que não só a sala de deficiente físico, mas todas as salas, eu acho que tem que ter um espelho, né? Para a gente trabalhar as partes do corpo, mostrar a importância daquele sorriso que às vezes chega apagado para nós, mas em questão de minutos a gente consegue mostrar aquele sorriso lindo, aquela alegria, aquele prazer da criança quando está com nós, professores, em sala de aula, ok? Vou deixá-lo aqui. Eu sei que não é o melhor lugar para ele, mas é que estamos sem dinheiro. E assim que pudermos, vamos levá-lo a um lugar mais adequado para sua situação. Aqui estão seus relatórios, os remédios e esse aqui é o último exame dele. Ah, e nessa maleta estão todos os seus brinquedos. Tudo bem, senhora. É só assinar aqui e pronto. Maria, tá correndo de novo nos corredores. Quer fazer o favor de ir brincar com as outras crianças? Crianças! Crianças! Esse é o novo coleguinha de vocês. Como podem ver, ele é especial. E por isso vai precisar da ajuda de vocês enquanto ficar aqui, ok? Agora vamos à aula. Vocês lembram quando falamos da importância das vírgulas? As vírgulas, elas podem mudar o sentido de uma frase, fazendo com que ela tenha um sentido totalmente diferente. Aqui é o melhor lugar do pátio. Tem até uma sombrinha aqui, viu? Maria, você tá indo aonde? Olá, como se chama? Meu nome é Maria. Bem-vinda à escola. Não sabe andar? E nem falar? Não sabe fazer nada? O que aconteceu? Você é estranho. Olha, é bem fácil. Se quer mexer uma mão, faz assim. E aí, mexeu. E se você quer falar, faz assim. Olá! E então falou. Ei, Maria, vem brincar com a gente. E se o seu braço coçar, o que vai fazer? Porque quando o meu braço coça, eu não consigo aguentar. Maria, o que que você tem? Quer brincar de pular corda? É muito divertido. Maria está muito estranha. Já sei qual é o problema. Você gosta mais de futebol. E o atacante se concentra. Ele está pronto para bater um pênalti decisivo. É sua última chance para vencer o campeonato e ser o campeão.
chute impressionante! Vai ser muito difícil pro goleiro defender essa! Gol! É gol! O atacante fez um golaço e a galera vibra! Gol! A Maria tá muito estranha. Professora, pode deixar que eu consigo levar ele. Muito bem, Maria. Pode ir. Chocolate. Choco, chocolala. Choco, chocotete. Chocolate, chocote. Chocolate, chocolate. Era uma vez um príncipe e tinha um castelo com uma bruxa. Um, dois. Capitão, salve a donzela! Ah, sim, capitão, venha me salvar, por favor! Nunca conseguirá salvá-la! Eu vou manter ela presa pra sempre! Ha, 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 ha! E então, o príncipe e a princesa foram felizes para sempre. Um, dois, três. Agora, sem se mexer, senão eu vou te ver. Um, dois, três. Agora, sem se mexer, senão eu vou te ver. Ah, eu te peguei! Recuperar e vai andar e então vai falar e aí vamos viajar para o mundo todo. Sabia que tem lugares que se comem formigas? Mas a gente não precisa comer formigas. Maria, ele não pode sair hoje. Olha, ele tá muito cansadinho. Se você quiser, pode ficar aqui e fazer companhia para ele. O que foi que aconteceu? Você não pode brincar? Melhor treinadora do mundo! Eu preciso achar ele! Já imaginávamos que isso ia acontecer. Ninguém nunca está preparado para isso. Pelo menos ele foi dormindo. Ele não sofreu. Eu sei que isso é muito difícil. Eu não sei como vamos dizer isso para as crianças. Principalmente para Maria. Ela é tão próxima dele. Juntaremos tudo o mais rápido possível e depois mandaremos para vocês. Não se preocupem.
talking to you upstairs. Are you there? You know I care. So please don't tell me that this is an empty prayer. No. She has and all she's on. I wish she could remember. I watch your face. Bom dia, classe. Eu sou a Maria, sua nova professora. I miss her. Even though she's still here, you need to listen. Don't let her disappear. I'll give her my forever. Miss her, miss her. I just miss her, miss her, miss her.